Acompanhe meu canal de vlog, o link tá na descrição. Nossa, esse travesseiro aqui tem pedra dentro, menor. Que travesseiro duro do caraca, menor. Ah, só passei Ô, esse louco. perfume. Dona Maria. Não, Dona Maria, não, Dona Maria. Ah, já Eu passei. tenho alergia. Ah, não posso fazer nada, já Ai. passei. Nossa, mano, que perfume é esse? Cheiro de gambá azedo, é? E você? Que nem passa perfume, não tem cheiro de nada. Eu sou cheirosinho, me respeita, menor. Ixi, as Ai, ideias. garoto, ai, ai. Mas então, Mike, você já tá pronto? Ah, lógico, nasci pronto, né? Por você, né, Dona Maria? Vamos lá falar com o Gabriel. Gabriel! Filho! Filho! Toma, sucão, toma! Filho! Ai. Oxi! Ah, então, né, filho? Deixa eu te contar. Oxi! Você que é isso na sua cara? Você vai pro colégio interno. Ai, meu óculos que eu comprei na Wish. Olha, Dona Maria, você tá ensinando ele a comprar as coisas na Wish agora, é? Sim, o que que tem? A Wish é uma coisa saudável. Meu Deus do céu. Ah, mas então, é um né, óculos filho? Original de sol. Deixa eu falar com ele, deixa eu falar com ele. Ô, Gabriel. Pode falar que eu... A gente vai enviar você pra uma escola interna de freiras, entendeu? Hã? Não, eu não quero virar isso, não. O que aconteceu com medo. O cabuloso? Oxi. Explodiu. Cabuloso? Ah, eu tô ele treinando tá ele pra ser um zoando, ninja. Filho, ele tá zoando. Você para, vai virar Mike. Vai virar freira. Não, para, não quero não. Mike. Eu assisti um filme ontem desse trocinho, morri de medo. Não, mas você vai gostar, pô. Você vai gostar. Você vai ficar lá na igreja 24 por 48. Não. Não. Vai ser assim, não, ó. Mike. Vai ser assim, filho. A gente vai enviar amanhã você, tá? Vai ser. Para. Não, mas Mike. Todo ele mundo. Tá. Não, filho, a gente tá brincando, ó. Vai ser assim, eu e o Mike, a gente vai lá pra outra cidade resolver as coisas do casamento, né? Isso, isso. E aí você não vai poder ir, filho, você tem que ficar aqui. Isso, não pode seguir nós, hein? Hã? Não pode seguir. Vocês vão sozinho? Sim. Isso. Não vou me levar, não? Não. Você vai ficar aqui cuidando da casa, alguém tem que cuidar. Vem cá, Ixi, filho. Esse catarrento tá chorando, meu Deus. Filho, não do precisa céu. Chorar, porque você não pode ir, entendeu? Você Isso. faz bagunça. Não, eu não vou fazer bagunça. Se você vai. Você vai se comportar, então? Sim, vamos se comportar. Então, se você se comportar, aí depois a mamãe te dá um chocolate. Um só. Ué, Oxi, o que, tá que foi? Eu não gosto de chocolate. Você quer o que, então? Um Kinder Nutella. Ovo. O que, Nutella? É. Nutella é chocolate. Ah, eu fui enganado. Ué. Oxi. Mas é doido seu filho, menor. Filho? Então tá, Nutella não é chocolate, é, Nutella é azeitona. É Nutella. Ok, azeitona. Nutella é azeitona. Nossa, que bom, ah, Nutella azeitona. Eu gosto da pizza. Ainda bem que existe pizza de Nutella. Pizza de Nutella. Sim. Com azeitona. Ai. Ah, mas então, tá bom? Você vai se comportar mesmo, né? Se você fizer passar vergonha lá, porque o corretor já combinou com nós e tudo, Isso, não foi, Mike? Foi, a foi. Gente ficou lá ontem falando no telefone com ele o dia inteiro. Então é pra você se comportar pode e não ir, é pra levar ir. O cabuloso. Não leva esse puguento, não. Não, pode. Não, não, não. Deixa que eu fico aqui cabuloso. Pode ir, eu não vou seguir vocês, não. Ah, tá. Ah, então tá. Bom, e você, Mike, não pode levar? Não pode levar o Clitinho? Não, não pode Por quê? Levar animal. Você viu o homem falando, Mike. Clitinho é nosso filho, cara. Mas Olha ele é a um carinha animal. Dele. O quê? Ele é um animal. Não é? Olha o abraçando ele. Oh, tá coçando o bumbum do meu lado aqui, ó. Mike, ele é um animal, sim. Ele não vai poder ir. Dona Maria, por favor. Mike, o tá homem bom. Falou que não pode. Credo, Creitinho, você vai ter que ficar, Creitinho. Ô! Oh. Creitinho? Aí, viu? Ele até sumiu. Tá, bora indo lá então, Dona Maria. Vamos. Deixa eu só pegar aqui minha bolsa. Sua bolsa? Pega o cartão de crédito aí, Dona Maria. Pega o cartão de crédito. Peraí, tá acontecendo alguma coisa lá fora. Não sei o que que é, não, hein? Socorro, mãe, socorro. Oxi, que é? Oxi. Ô, tem uma mulher lá só de camisola lá fora, lá brigando lá, ó. Oxi. Eu, hein? Bora, deixa pega quieto, o cartão né? aí. É. Mike. O quê? Você escondeu... Oi, Mike. Cleitinho, você não pode ir, cara. Eu vi você pegando ele e colocando atrás da blusa, Mike. Não, não, ele falou que não quer ir não, Dona Maria. Mike, tem certeza? E viu? Ele falou que não vai lá, lá, sumiu, ó. Ele foi pro quarto dele. Ah, então tá, pera aí que eu só vou lá pegar meu cartão e a bolsa.
Tá bom, tá bom. Ah, nananã. Eu vou ajeitar esse travesseiro de qualquer jeito, menor. Hoje, quando eu voltar aqui pra dormir aqui, eu quero que esteja bem fofinho. Porque, mano, parece que eu tô deitado no chão, mano. Que travesseiro velho, doido. Deixa eu ver o que que tem aqui nesse travesseiro aqui. Olha isso, parece que a minha cabeça tá no chão. Opa, Mike? Ô, dona Maria, tudo bem? Ah, não, tudo, eu peguei já o cartão, vamos? Bora, bora, bora. E aí, dona Eu Maria? deixei o carro lá em cima, a gente vai ter que. A pé um pouquinho? Sim. Então, bora, bora. Vamos. Não chega nunca, não, dona Maria? Não, já tá chegando, deixa eu só dar uma buzinada. Oxe, buzinada pra quê? Ui! Nossa, os cachotes aí na rua, menor. Aqui. Tá moscando, né? Acho que ele tá aqui. Ô, moço, sai da Ai, frente! nossa senhora! Quase atropelou o cara ali, doido. Voltando de ré, voltando de Tem pão ré. duro, não. Nossa senhora! Desculpa, moço, você tá Tem bem? pão duro aqui, não, menor. Sai da pista aí. Muito bem. Mike, esse é o Então. moço lá. É o moço? É o corretor. Ah, então, né? Qual que é seu nome? Meu nome é Gilberto. Ah, então, né? A gente veio com o meu carro, aí se você quiser, você pode mostrar com o meu carro. Isso. Com meu carro? Isso. Não, pô. Você pode mostrar a paisagem aí pra É, nós, a ué, você não vai cidade. vender as coisas pra gente? Como Ah, assim? você é o casal que vão se casar, né? Isso. Isso, é a gente mesmo. Então, bora. Bora? Bora, deixa eu Bora. entrar. Deixa eu entrar. Coisa Bora. boa. Então, essa cidade muito. Ela é meio silenciosa. Quase dá pra ouvir os passarinhos cantando, entendeu? Ah, para aqui, moço, para aqui. O que que tem aqui? Ah, nossa, eu adorei ver as árvores. Eu achei muito Adorou? lindo, Não, por que você tá andando, moço? Eu quero que para. Oxe. Desculpa, moça. Ah, não, então, Então, né? logo mais ali na Ah, lá, lá. frente. Ah, não, pode continuar indo, pode continuar indo. Tá. Logo ali na frente ali é o. Tá tipo um. Eu não sei como é que fala. A gente conseguiu um monte de monge, tudo igual. Ah, Ajoelhar. sim. Pode ir, não Entendeu? pode ir indo? Isso aqui é uma casa vazia e tal, Nossa, isso aqui tem um mesmo. monte de. Aqui, nossa, aqui o monumento aqui é muito bonito, né? Sim. Só as árvores que começam a cair muitas folhas, mas Ah, mas não tem problema, eu amo árvores com folhas. Eu gosto de Tem árvores sem pipi? folhas. Que parece Ué. que, sei lá, parece que fica mais fresquinho. Agora pode ir mais rápido, já que a gente já olhou essa cidade, tá? Oxe, mas nem tinha olhando nem por dentro ali, ó. Ah, então vai por dentro, moço. Ele só Como foi assim? por Ah, fora da peraí, cidade, ele desculpa. nem entrou na cidade. Mó cabeçudo esse cara aqui. Mas não pode entrar na cidade. Não Não pode? pode entrar com esse carro. Aqui, a É, pistinha aqui, ó. mas é para as Pra pessoas. pessoa? É lá, Pra pessoa. não Mas ele pode. pode, ele é o dono, não é o dono? Não, ele é um corretor. É o corretor. Mas ele tá fazendo do mesmo jeito. Mas acho que os monges que estavam aqui viajou. Ah, hoje Acho que tá não vão se liberado então, importar. né? É, hoje tá meio vazio aqui mesmo. Ah, hoje tá liberado Ai, então. Se você vê um nossa. monge carequinha, você passa por cima. Beleza? É, Ó, tem uma isso. barraquinha, peraí. Uma barraquinha? Oi, Que moça, eu isso? quero um chocolate. Oi, moço, eu quero 3 chocolates. Deixa eu entrar, porque eu que mando, Ô, né? dona Maria? O quê? Ô, Gilberto, ela pode fazer isso, Gilberto? Não, mas se a pessoa, se o dono desse local ver, mas vai tomar um sacode. Vai tomar um salve? Um salve bem na nuca, sabe? Eita, Ai, deixa eu Oxi! entrar aqui. Oh, foi Oxi! mal, galerinha. Deixa eu entrar aqui. É. Tá, vocês querem mais pra frente? Não, pode ir devagarzinho mesmo pra mostrar como que tá funcionando tudo aqui. Entendeu? Entendi. Isso daqui de noite fica muito bonito porque as luzes ligam e as árvores ficam mais destacadas à noite, entendeu? Tem Ah, pisca-pisca sim. nas árvores? Ah, mas eu não quero mais essa cidade, Não. não. Vamos pra outra. Já enjoei dessa já. Enjoou? Já enjoou? Já enjoei. Como assim? Acabamos de chegar. Enjoei, não quero, não quero mais. Eu, antes, né, eu tinha até comentado com o Mike, sabe, Gilberto? Que eu queria mesmo que o nosso casamento fosse assim, num lugar mais aberto, porque eu gosto, sabe? Eu não queria casar em um lugar fechado, queria algo mais de contato com a Vamos casar na natureza. praia. Não, queria, vai entrar coisa no meu vestido, areia no meu vestido. Então, Ué, vai descalço. Aí, né, Vai posso falar, descalço. O que Gilberto, que você tem? quer dar alguma opinião aqui no meu casamento? Não, longe de mim. Desculpe, desculpe. Ah, então, É né? por. Aí eu tinha até comentado com o Mark que eu queria casar assim, né? Num lugar mais aberto. Só que aí o que que eu acabei de ver ali, eu achei ele lindo. Seria uma boa ideia a gente casar ali, né, Mike? Isso.
Mas tipo, tem um Nossa, momento essa cidade aqui! Monges, Nossa, essa cidade é linda, hein? Nossa, da hora aqui, hein? Coisa de chique! Caraca! Gostaram? Gostei, gostei, ô Gilberto. Qual casa que você tem pra vender aqui, menor? Ô, Mike, a gente não vai morar aqui, não. Não? Não, a gente tá olhando coisa pro casamento. Ô, Gabriel, para de me cutucar, Gabriel. Ah, então, dona Maria, não, mas se a gente quiser comprar alguma coisa aqui, pô. Nossa, mas eu achei essa muito... Tenho essa casa aqui. Essa casa aqui está a cerca de 1 milhão. Meu Deus! Essa casa vem com ouro dentro? Nossa, eu amei. Deixa eu descer, porque eu quero entrar dentro da casa. Tchau, não, gente. Dona Maria do céu, meu Deus do céu. Quem entrar dentro da casa dos outros, o quê? Tá ficando doida? Cheio de revólver no chão. Nossa, essa casa aqui ela é bem vazia, tá vendo a meme, hein? Olha só, tem um sofá, uma mesa. Mas essa arma é de... Essa casa é de... Deixa eu ver o que, que tem aqui em cima. Do quê? O dono dela, ele é chefe da máfia, entendeu? Chefe da máfia? Meu Deus, não tem cama nessa casa. Tem que trazer minha cama. Não tem cama? Não. Oxe, o povo dorme no chão? Não entendo também, deixa eu ver aqui. É porque tá vendendo aí, tiraram os móveis. Ah. Meu Deus, tem uma lanchonete toda largada aqui. Deixa eu ver esse outro lado. Ô, louco, dona Maria, que bosta de casa é essa? Não, tô... Pô, mas tem uma paisagem aqui da hora aqui pra favela, aqui pra comunidade. Sempre olha, eu tô no chonete, eu quero comprar alguma coisa, tô com fome. Vamos tá lá. Tá com fome? Tô. Ai, deixa Hoje eu não ver, tá vendendo quase nada, porque, né? Ah, mas então, né, como é seu nome mesmo? Gilberto, Gilberto, o nome dele. Então, Gilberto. Gilberto, será que a gente poderia entrar? O que é isso aqui, Gilberto? Ah, esse aqui é pode um entrar, depósito Gilberto. Fechado. Não, mano, mas ele tem muito estragada, carne estragada. Ah, não pode? Então tá, deixa eu entrar aqui pra ver. Ah, então, coisa bonita. Ai, ah, tem um latão de lixo aqui Acho só. Deixa eu dar um tapa. Toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Ah, só pra ficar ligeiro esse lixo aí. Ai. Oxi. Ah, mas eu não gostei não, vamos embora. Vamos embora? Ai, vamos embora. Então vamos embora, então. Ai, vamos embora. Vamos embora. Então vamos embora. Vamos embora. Então vamos embora. Eu acho que eu ouvi o latão correndo. Ô, dona Maria, você trouxe o latão pra dentro do carro? eu trouxe. Por quê, dona Maria? Ah, porque é lixo, né? Meu filho gosta de lixo. Seu filho? Aham, uhum. O Gabriel. Eu gosto. O quê? O latão... Oxi, ô Gilberto, você falou que gosta? Não, um pouco só, mas, né? Mas não tanto. Aqui, uma antena. Não gostei muito dessa antena, não. O pai dele, o Gilberto, era lixeiro as ideias. Então, Gilberto, Meu Nossa, Deus, olha linda. A praia! Que praia Vai pra linda. Praia, Gilberto, vai pra praia! Passa ali na beirinha da praia ali, menor. Ali não dá pra passar, não, galera. Ah, sai daí, senão eu vou a pé mesmo. Ô, Gilberto, qual foi, menor? Você é pago pra isso. Tem que levar nós, Oi. Mano. Tem que levar nós pros pontos especial aqui, doido. Nossa, essa praia é mais azul que meus olhos. É... Oxi, Mike, seu olho não é azul, não? É cor de rio sujo. Nossa, que água boa. Nossa, água transparentona, dona Maria. Olha, dá pra ver nadando que nem peixinho. Nossa, Vem pra cá, mulher, vem pra cá. Por quê? Tá indo muito fundo, vamos ficar aqui pertinho aqui. Nossa, dá pra ver até os Olha, o lixo os tá peixes. Boiando. Oxi. É isso aqui, dona Maria. O lixo? Oxi. Tô entendendo, não. Nossa, Mike, aqui, ó, nem parece que é água. É mesmo, né? É tão limpinha, transparente, né? Diferente das... Vamos... Nossa, Mike, toda praia, vamos vir aqui agora, tá? Toda praia? Toda praia, porque as lá é tudo podre. Amanhã nós vim aqui já, então, tá? Amanhã? É. Então tá, Mike, vamos entrar no carro. Oxe, mano, esse latão aqui, não tô gostando dele aqui, dona Ai, Maria. Mike. Tá sujando a praia. Cadê o Gilberto? Não sei não o que o Gilberto Cheguei fez. Cheguei com outro carro, esse carro ficou preso. Oxe, ele cagou nosso carro aí. Ah, não acredito. É bom que esse carro aqui seja meu, viu? Porque você cagou o meu carro. Isso. O latão de lixo tá meio estranho pra vocês também. Eu vou entrar na frente, eu tô na Ô, frente. Ô, Latão, dá licença aí, Latão. Ah, tá. Achei que o Latão não ia respeitar, não. Poxa, eu falei pra você não trazer esse Latão, não. Ah, não quero nem saber. O Latão é meu, eu levo pra onde eu quiser. Mas você vai levar pra onde esse Latão aqui? Fazer Pro o que meu coisa? Filho. Meu filho gosta de lixo. Não gosta. Você peidou? Peidei. Credo que peidei. Eu peidei. Que peidou. Então, Gilberto, vai mostrar mais o que pra nós aqui, mano? Isso daqui é um depósito de uma fábrica, mais ou menos. Uma fábrica? Que fornecem a energia e tal. Ah. Ele Dona Maria, esse latão aqui tá fedendo aqui. Nossa, era de pinga. De pinga? Não, é cheiro de fralda suja. Credo. Cheirinho de fralda suja, dona Maria. Ô, Gilberto, você poderia ir
mais rápido? Por favor, tá muito devagar, não tô conseguindo ver as coisas. Entendi. Ah, então, né? Eu queria ir onde eu marquei ali no específico, sabe? No mapa. Queria ir lá. No GPS? Não interessa, meu filho. Oxi. Ela nem sabe falar, dona Maria. Isso, no GPS. Eu gostaria de ir lá onde eu marquei. Ah. Oxe, essas casas aqui, feia, meu Deus. Não, até parece o seu filho, né? Ainda bem que ele não tá aqui. Ele, bicho, é estranho, coitado. E então, qual foi, Michael? Oxi. Ai, meu amor. Para de... Mano, fica quietinho aí, mano. Então, ô, dona Maria. Ah, então, né? Alguém me falou que aqui que ia ser o casamento, aqui só tem o quê? Ué, falaram que tinha um coração por aqui. Então. Também não tô entendendo. Não. Calma aí, é aqui na frente aqui, gente, aquilo ali, ó. Ô, Gilberto, você tá mandando... Gilberto! Meu Deus, é de areia! Eita, Gilberto, buia! Vamos tirar foto, Mike, vem! Vamos, ô, Latão, toma meu celular, tira a foto aí pra nós, pera aí. Pega o celular aí, Latão, passa o celular pro Latão aí. Toma, Latão, toma. Vem aqui, isso. Mike, aqui, ó. Vou lá de vou dentro. Ir. Isso, deixa eu ficar desse lado aqui, dona Maria. Tá aí. Bom, vai. Aí. Não, calma, calma. Agarradinho? Não, aqui, esse aqui, ó. Vamos fazer um emote. Esse aqui pra você. Ah, dona Maria, você é muito isso. Fofa. Isso, tira aí, Latão, vai. Isso, Latão, vai. Oxe, ele tá tirando na gente? É tirando foto. Ah, tá. Vai tirar mais uma. Agora tira uma, eu e o Mike se beijando. Vem aqui, Mike. Ua! Ah, foi uma... Oh, se beijando? Se beijando, vai. Ah, tá. Tirou? Ah, então tá, não quero mais não. Eita, caiu. Oh, eita, é seu filho? Não. Não? Não. Meu filho não veio, ele me obedece, tá. Esqueceu? Entendi, então. Ah, tá. Mas parecia muito seu filho. Ah, não é meu filho. Ah, então, tá. O que acharam do lugar pro casamento? Ah, muito simples, eu não quero nada simples. Ah, não, então vamos fazer aqui, dona Maria, vamos fazer aqui. Mas... A gente joga uma coroa, umas flores no chão, faz nevar, oxe. Entendeu? Aí eu vou entrar com o cavalo, nossa, vai ser muito bonito. Você não vai entrar de cavalo, eu já até falei com o homem. Eu vou, Gilberto. Ele você não tá vai. Convidado, hein, Gilberto, também, se quiser aparecer. Não, o Gilberto vai aparecer. Vai aparecer ele não vai aparecer. Entrar de cavalo, Gilberto, não adianta. E com uma espada. Vai ser um padre? Ah, é o nosso vizinho lá. O nosso vizinho bêbado lá, um tal de Gonzales. É ele que vai ser, por quê? Você quer ser? Não, Gonzales? Gonzales é meu amigão. Ele é oxe, ele é famoso assim, é? Gonzales, não, é muito famoso. Aqui ele conserta quase tudo, ele faz tudo nessa cidade. O louco, ele tava me dingando lá as coisas, ele não tá cobrando não, então, hein? Não, aquilo ali, ele é mó caloteiro, ele é ricão. Ele que fica se fazendo de difícil. Ele se faz de pobre, então? Ah, não, não gostei dessa casa aqui, não. Próxima. Ah, sabe onde eu queria conhecer? Peck, né, Mike? A gente escutou muito falar sobre essa cidade aqui. Lá é a cidade bem movimentada, tem certeza? Tem cara ali! Ai, meu Deus. Ai! Atira no Latão, atira em mim, não. Não, ai! Ai, o Latão caiu! E aí, gente, beleza? Terminando mais um vídeo aqui no canal. Muito obrigado a todo mundo que tá assistindo o vídeo até o fim. Vocês são os mitos, as lendas que vai virar piolho. Deixa o likezão, se inscreve se você for novo. Vai lá no Instagram, mano, que eu tô dando um personagem novo pro pessoal lá. Segue a gente lá no Instagram, @gustavomarinho2. Vou aproveitar e mandar salve pra quem tá seguindo a gente lá já. Salve para o João, pra Ana, pro Jefferson, a Sofia, a Vera, o Batista, a Carla, a Patrícia e a Elizabeth. Quem quiser ganhar um salve, mano, só segue a gente lá no Instagram. O link tá na descrição aí, @gustavomarinho2. Quero mandar um salve também para o novo membro do canal, o Pedro, mano. Quem quiser apoiar o canal virando um membro, apenas R$1,99. Vai ajudar demais o canal aqui a se manter. E eu quero ver todo mundo escrevendo coração nos comentários. Escreve coração aí que você vai ganhar um coraçãozinho no seu comentário também. Tamo junto, é nóis. Muito obrigado pra quem assistiu até aqui. Valeu, falou e fui.